política. Ele representa a equipe Scott Fight e Romulo Team na categoria média. Senhoras e senhores, recebam Matheus Augusto. O meu quadro é azul. Ele representa a equipe MG Combate, também na categoria peso médio. Senhoras e senhores, façam barulho e recebam Marcos Souza. E nosso árbitro central, onde o Tom da Lente. Já se preparam para a próxima luta. Bernardo Menezes e Igor. E já se preparam para a próxima luta. Bernardo Menezes e Igor.
e o vencedor por decisão dividida.